Estamos aqui no gabinete do prefeito Jorge Lapa e com o prefeito Jorge Lapa, que agora há poucos instantes houve uma troca de secretário, né? Troca não, uma como poderia dizer, um rodízio de secretário, como pode dizer? Saiu de uma pasta, foi para outra, que eu posso dizer? É, um assume, né? Na promoção social, a Solange era diretora lá de departamento e ascendeu ao cargo de secretário. Hoje essa é uma mudança mesmo, né? Saiu da promoção social, como ele já passou por várias secretarias, agora foi para a indústria e comércio para dar a colaboração dele, né, com a capacidade que ele tem, com o conhecimento da máquina administrativa, vim expor isso do empreendedorismo, vamos dizer, da cidade. Perfeito, a gente tem notado que o seu grupo de secretários, o senhor está olhando pelo lado profissional. Na saúde tem um médico, na obras tem engenheiro, na educação, professora. Agora, na promoção social, uma professora, mas com profundo conhecimento e assistente social. Com certeza. É uma pessoa muito dedicada, trabalha muito, onde ela, né, por onde ela passou, já foi da educação, já foi da saúde, da promoção social. A pessoa se dedica muito, trabalha muito e eu dou muito valor a isso. Né? Porque, às vezes, a pessoa é boa de conversa, mas na hora de pôr a mão na massa, não desempenha tão bem. E ela é uma pessoa já experimentada, né, onde ela trabalhou, desempenhou muito bem os projetos e eu tenho certeza que a promoção social, a ação social da cidade vai ganhar muito com a sua lei. E o Gelson de Lima passou por 4 secretarias, agora é a quinta e outro desafio para ele também, porque ele nunca pertenceu à Secretaria de Indústria e Comércio, ele nunca assumiu essa secretaria, é novidade para ele. É, mas os projetos já são conhecidos, né? A gente tem um plano de governo, a gente precisa que a cidade continue crescendo, que novas empresas venham para cá, que as atuais consigam desenvolver um comércio exterior mais forte, né? Falei isso com o Gelson, a gente não pode mais viajar para fora do país sem ter empresários juntos, sem ter ações articuladas para que desenvolvam o comércio da nossa cidade com o comércio exterior. E tem muita empresa que hoje já faz isso, sem a prefeitura junto, né? Se a prefeitura estiver estimulando, se estiver buscando alternativas, e a gente tem como fazer isso, a gente tem apoio do governo federal para isso, do Ministério de Relações Exteriores. Então, eu acho que a cidade pode alcançar um novo patamar de desenvolvimento. Né? Nosso desafio agora é passar do quarto lugar que nós estamos no estado, pelo menos para terceiro. Né? E para isso, depende também de ações articuladas da prefeitura com empresas, com o governo federal, com outros governos. E eu acho que o Gels tem estatura para isso. Né? A pessoa conhece muito a administração pública e acho que vai contribuir com a cidade nesse sentido também. E na área do esporte, ela até fez uma brincadeira aqui com o ex-prefeito Emílio, ficou 8 anos tentando colocar o Osasco na primeira divisão. O senhor com 8 meses já emplacou. Eu brinquei isso com ele, né, que ele é grande amigo da gente, o Emílio. Eu falei, Emílio, você não conseguiu, consegui fazer o quê? Sorte não é para todo mundo, né? Mas eu acho que não foi só uma questão de sorte, né? O Osasco hoje está estruturado para ter um time na primeira divisão.